Galera, olha só, vamos fazer aqui um dos últimos agrupamentos com os chumbos da Monster, tá? Dessa vez vai ser esses dois aqui. Esses são os calibres, tá? Tá aqui o calibre. E esse aqui é a gramatura, tá? R8 tá em 220 bar no cilindro e tá em 120 bar aqui na reguladora, tá? Então, a gente vai fazer aí um agrupamento com ela a 40 metros, tá, pessoal? Sempre faça 40 metros, que é uma distância não tão perto e não tão longe, tá? Então é uma distância aí que a gente consiga ter uma boa efetividade, tá bom? Então vamos pro teste aí e bora. Só lembrando que está ventando aqui, né, pessoal? Então às vezes isso pode atrapalhar no agrupamento, mas em condições reais do dia a dia a gente tem também essa dificuldade, tá? Então vamos ver como que ela vai se comportar em condições adversas. Bora! Tá lá o alvo, galera, ó. Vou mostrar aqui para vocês a distância. Aqui o zoom também, ó. Olha só, zoom. Então, o que que eu vou fazer? Vou me aproximar o máximo aqui e também vou dar um zoom aqui para a gente ficar bem próximo. Então tá aí, galera, ó. Então o que que eu vou fazer? Já tá iniciado ali. A nitidez não tá 100%, mas dá para acompanhar, né, galera? Então, lá, beleza? Então vou colocar para gravar aqui com a câmera também. E a gente vai tentar fazer um agrupamento. Mas esse vento aí, galera, tá osso, viu? Tá osso. Então tá aqui o chumbo. Já coloquei o de 26. Vou tentar aproveitar a oportunidade do vento aqui. Vai ser no primeiro de cima, galera, ó. Naquele ali. Eu não sei se a luneta tá bem ajustada para essa distância. Espero que esteja, né? Deixa eu tentar alinhar aqui. Vai ficar uma coisa mais bacana. Sempre naquele ponto de impacto, tá? Então vamos lá. Primeiro disparo. Segundo disparo. Duquesa! Ei! Volta! A Duquesa já ia atrapalhar. Volta! Já ia atrapalhar de novo. Vamos lá. Vou posicionar aqui novamente. Oito disparos ali, galera. Foi bem, tá? Gostei desse agrupamento aí. Agora, galera, eu vou fazer com o de 24 grains, tá? Então é esse aqui agora, 24,30. Vamos colocar aqui 8 unidades. Mas eu já confesso que eu gostei desse primeiro agrupamento aí. Ficou bacana. A carabina que tava espalhando demais, né, galera? Ficou excelente. Então, mais um aqui. Apesar que o vento também, pessoal, lembra que o vento também está sendo influente aqui, né? Mas eu quis colocar em condições adversas mesmo. Ó, faltou um aqui. Justamente para a gente ter uma noção, né, do que está acontecendo. Então, vamos lá. Agora vai ser nesse de baixo aqui. Vamos lá. Ó, galera, a luneta tá regulada para o de cima. Provavelmente eu vou ter que regular ela aqui, apesar que essa carabina agora ela é regulada, então eu tenho 32 disparos, então eu vou tentar centralizar a luneta ali primeiro, para depois a gente atirar no alvo, tá? Vamos ver aqui. Olha só, tá pegando bem. Beleza, centralizei a luneta. Agora a gente vai
Para quem não sabe, pessoal, toda vez que vocês mudam o chumbo, a luneta ela não pega o mesmo ponto, tá? Então, olha só. Então, como eu dispensei dois disparos aqui para ajustar a luneta, vou colocar novamente mais dois aqui, tá? Lembrando que ela é regulada, então isso não interfere, porque os próximos disparos terão a mesma ou similar, né? Bem próximo velocidade. Vamos lá. Ainda pegou lá embaixo, né? Mas vamos ver se a gente faz um agrupamento lá. Ou melhor dizendo, eu vou levar essa luneta para lá. Vamos ver. Vou dispensar mais um aqui. Será que estava bem longe assim? Essa configuração. Vamos subir agora, né, galera? Novamente. Tem que pegar bem aqui, mais ou menos aqui, tá, galera? É, realmente. Deixa eu ver aqui. Pode ser que ela não gostou desse chumbo. Bom, eu ainda tenho disparos regulares aqui, tá, pessoal? Então, vamos colocar aqui novamente e agora sim a gente vai fazer um agrupamento. Isso aí para vocês entenderem que quando muda o chumbo, a conversa muda. Vamos lá, então vai ser lá agora. Vamos tentar agora, né, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que ela não gostou desse chumbo, não. Realmente, pessoal, ela não tá gostando desse chumbo. Olha só, o desagrupamento. Um para um lado, um para o outro. Veio um aqui, veio um aqui, veio um aqui, veio um aqui, veio um aqui. Observa bem, pessoal, olha só a diferença de um chumbo que ela gosta e de um chumbo que ela não gosta. Ó, vamos dispensar todos os disparos. Olha lá. Mais um. Olha só, pessoal. Veja bem. Vou mostrar para vocês aqui uma coisa. Deixa eu tirar aqui essa danadinha daqui. Que eu quero mostrar uma coisa bem bacana. Aqui é o seguinte, deixa eu tirar aqui também, deixar de gravar, não tá gravando aqui minha câmera, né? Olha só, achei que tava gravando, mas essa daqui tá, né? E fica bem evidente. Bom, galera, observa uma coisa. Eu usei esse chumbo aqui no início e usei esse aqui depois. Ficou claro e evidente que ela não gostou desse chumbo. Mas ela gostou deste daqui. Tá, mas é a mesma fabricante. Por que que ela gostou de um e não gostou do outro? Justamente isso, pessoal. A carabina, ela escolhe o chumbo. E olha só, eu ainda não saí da regulagem. Olha só, tá vendo? Eu ainda tô em 740 bar aqui. E a reguladora tá para trabalhar em 120 bar. Então, quer dizer, ela ainda tava regulada, tá? Vou levar essa embalagem aqui até para questão de comparativo, tá? Deixa eu pegar esse outro frasco aqui. A gente já viu que ela gostou muito de um outro chumbo. Deixa eu até pegar ele aqui. Da Monster também, tá, pessoal? Aqui, ó. Esse aqui foi um dos testes que eu fiz anteriormente. Olha só, ela colocou aqui, ó, 7 chumbos aqui dentro. Desses 7 chumbos, olha só, 7 chumbos, né? Escondeu todos aqui no fundo desse frasco aqui. E é um frasco pequeno em comparação a este daqui, ó. Olha só a diferença deles, né? Então, olha só.
Então, esse aqui que ela gostou foi 31.60. Agora a gente vai lá ver o de 20, aliás, 26, né? Vamos conferir. 26.40. Vamos ver o resultado para a gente entender como que essa carabina se comportou com dois chumbos diferentes. A carabina não é boa? Nada a ver, galera. É o chumbo que eu escolhi para ela. E ela gostou de um e não gostou do outro. Então, para vocês terem uma noção, que muita gente fala, ah, a carabina não presta. Pessoal, basta escolher um chumbo correto. Olha só, se eu tivesse escolhido um chumbo de 24.30 para uma finalidade, eu teria me frustrado. Olha aqui. Um aqui, outro aqui, outro aqui. Olha aqui. Tá vendo? Agora a diferença deste aqui, pessoal, ó. Olha só. Olha a diferença desse. 26.40. E o calibre, pessoal, ó, é diferente. Tá vendo o calibre desse? E o calibre desse? Olha aqui, vamos ver se ela vai esconder. Quase escondeu os 7. Não escondeu totalmente os 7, escondeu 6. Então quer dizer que o de 31 foi melhor do que esse aqui. Deu uma briga bem boa, né, pessoal? Apesar que ela esconde 7 com isso aqui, mas não esconde 7 com este daqui. Ao contrário de 31, que escondeu o 7. Então, esse aí foi mais um teste com a Rossi R8 635, tá? Depois que eu fiz a instalação da válvula reguladora. Mas, infelizmente, esse chumbo 24.30 ela não gostou, né? Ficou bem claro aí no vídeo. Então, tá bom. Então, quem gostou, dá aquele like, se inscreva no canal e tchau, obrigado.